7, programa Vigia, que monitora as fronteiras do Brasil, completa um ano em meio à pandemia do novo coronavírus. Para falar sobre a importância do reforço da vigilância neste momento em especial, a gente conversa agora com o coordenador-geral de fronteiras do Ministério da Justiça e Segurança Pública, Eduardo Bettini. Eduardo, bem-vindo, obrigada pela sua participação. Bom dia. Bom dia Adriana, bom dia Vitor Brown, bom dia a todos os ouvintes e internautas da Jovem Pan. Eduardo, quantas fronteiras brasileiras estão fechadas nesse momento da pandemia? Existem exceções? Como está sendo feito esse controle? Na realidade, existem restrições à circulação de pessoas, né, de estrangeiros, no caso, nessas fronteiras. E são todas as fronteiras terrestres que estão nessa condição. Tá, o programa completa um ano agora, né? A gente falou o programa Vigia de Vigilância de Fronteiras. Como ele vem funcionando e quais os pontos positivos percebidos durante esse período? Então, o programa Vigia é uma ação inovadora do Ministério da Justiça. Ele está sendo conduzido desde o ano passado, está fazendo um ano, agora dia 15 de abril. De janeiro até abril do ano passado, o programa ele foi desenvolvido, ele foi sendo estruturado. Em abril iniciou uma operação piloto no estado do Paraná, a Operação Horus. O programa ele é dividido, ele é composto, na realidade, por um tripé, que são as operações Horus, as capacitações, ações de capacitação, padronização e nivelamento de conhecimento dos operadores de fronteira e aquisição de equipamentos. Então, ao longo desse ano, o Ministério da Justiça investiu, através da Secretaria de Operações Integradas, com recursos da SENAD e da SENASP também, mais de R$35 milhões em, por exemplo, sistema de comunicação, comando e controle, equipamentos optrônicos, tecnologia, custeio também de operações, através do pagamento de diárias para policiais que fazem jus ao pagamento. E hoje nós temos mais de 1.400 policiais dentro do programa. E uma série de ações inovadoras, a Operação Horus, a operação do programa, ela vem com uma nova característica, uma operação permanente. Nós trabalhamos com células integradas, né, de várias instituições. Nós temos exemplos aí diariamente de operações que vêm sendo conduzidas na região de fronteira, em parceria com a Secretaria de Segurança Pública dos Estados. É um programa que trouxe junto ali da Secretaria de Operações Integradas e do Ministério da Justiça, o Exército Brasileiro também. Nós estamos em parceria também com o Exército, estamos trabalhando para o fortalecimento do CISFRON, que é um sistema de vigilância de fronteiras também do Exército Brasileiro, que está sendo utilizado em parceria com a CEOP, com o Ministério da Justiça, e as ações de capacitação. No passado foram capacitados em torno de 350 agentes públicos, né, agentes de segurança pública, e esse ano a nossa pretensão é dobrar esse número. O programa está em franca ascensão. Estamos comemorando hoje a chegada já de alguns equipamentos de proteção individual que vão ser disponibilizados para esses 1.400 policiais que estão trabalhando agora também no contexto da Horus Barreiras Sanitárias. Essa operação ela foi desenvolvida e foi ampliada em toda a situação de crise que tem acontecido, né? O coronavírus é uma delas. Outro exemplo foi a fuga de presos que existiu no Paraguai. E o grande diferencial para o que aconteceu no passado é que essa operação ela já está estabelecida no terreno. Nós costumamos dizer que já existe uma malha de bases no terreno, e quando acontece algum evento, né, imprevisto e instável, que é a característica dos eventos complexos, nós simplesmente reforçamos essa malha de bases, né, que é composta, Eduardo, por instituições públicas e federais e estaduais. E queria que você falasse um pouco da importância desse monitoramento das fronteiras para o combate às facções criminosas, porque muito se diz que essas facções dependem das fronteiras, porque boa parte das drogas, dos entorpecentes com os quais eles trabalham, vamos dizer assim, e das armas que utilizam, vêm de outros países, de países vizinhos, e entram por terra, ou seja, pelas fronteiras. Queria que você falasse um pouquinho sobre isso, a importância do fechamento, do monitoramento das fronteiras para o combate às facções criminosas, e nos dissesse se nesse primeiro ano, qual a tua sensação, de fato isso ajudou a asfixiar um pouco financeiramente as facções criminosas? Perfeito, Vitor. O termo asfixiar é extremamente adequado para o que a gente vem fazendo. O objetivo nosso, as organizações criminosas, elas possuem um motor.
É algo que as movimenta, que é o lucro. É, eles buscam lucro financeiro. E o nosso objetivo, dentro de uma das diretrizes do Ministério da Justiça, reduzir a vitalidade financeira dessas organizações criminosas, fazendo-as se fragmentar e reduzindo o poder delas. Nesse sentido, nós, ao longo do ano passado e concluindo agora um ano de programa, até a data de hoje, as organizações criminosas elas sofreram perdas de aproximadamente 750 milhões de reais, isso em apreensões. Foram 47 milhões de maços de cigarro apreendidos, só para se ter uma ideia, 127 toneladas de drogas e uma série de outros produtos, desde de produtos falsificados, pirateados. Enfim, a operação ela tem conseguido reduzir essa vitalidade financeira. Como? Atacando os motores dessa engrenagem, os combustíveis desse motor, né, que são qualquer atividade que proporcione lucro para essas organizações criminosas. Seja o tráfico de armas, tráfico de drogas, de munições, o contrabando, qualquer atividade que dê lucro para essas organizações é objetivo das ações da Operação Ouro do Programa Vigia. E, coordenador, será possível manter essa vantagem pós-pandemia do enfraquecimento do tráfico de drogas, armas, contrabando, pirataria? Sim, com certeza. Como eu te falei, Adriana, essa característica da operação ser permanente é justamente buscando isso, né? Nós não buscamos asfixiar momentaneamente e depois reduzir esse esforço que está sendo feito. As ações são progressivas, constantes, e elas vão continuar ao longo do tempo. Nós estamos ampliando o programa para outros estados, que onde o programa ainda não chegou. É um programa extremamente novo, né? E que trabalha também com uma ideia de incremento do produto. Ele trabalha com pilotos pequenos, onde tudo é testado e depois se amplia a área de abrangência. Então, nós com certeza vamos ampliar e esse trabalho de fronteira que vem sendo feito pelo Programa Vigia, ele vai ser cada vez mais constante e mais abrangente em relação aos nossos 16 mil quilômetros de fronteiras terrestres. Né? Eduardo, e queria saber de você a situação em Pacaraima, aquela cidade de Roraima que faz fronteira com a Venezuela. Como tem sido o fluxo por lá durante a pandemia? Se tem alguma informação para a gente? A fronteira havia sido fechada, né? Mesmo assim, há registros de algum tipo de confronto, de algum tipo de confusão? Qual a situação por lá? Então, nós estamos iniciando, em parceria com a Secretaria de Segurança Pública do Estado de Roraima, estamos iniciando a Operação Horus, justamente as barreiras sanitárias, a partir da semana que vem no Estado. Nós produzimos um relatório sobre a situação de Roraima, um relatório de 100 páginas, foram integrantes do Ministério da Justiça que foram até o Estado, tiveram em contato com os representantes da Secretaria de Segurança Pública lá, e estamos trabalhando para iniciar essa ações, que Roraima é um dos estados onde o Programa Vigia ainda não tinha iniciado, né? Estávamos fazendo os ajustes, essa parte administrativa para iniciar o programa. Então estaremos iniciando a partir da semana que vem. Mas esse relatório foi bem completo e estamos em contato o tempo todo com o estado e a situação acabei pela manhã ainda vendo uma entrevista do governador ontem no Pingos nos Is da Jovem Pan e a situação Benário, né? Do estado ela está mais controlada, né, com o fechamento das fronteiras. Foi uma ação que ajudou tanto a ocupação de leitos, ele esteve falando sobre ocupação de leitos e outras questões, até ocupação em vagas do sistema prisional. Então, com a situação do fechamento, realmente a situação do estado teve uma sensível melhora. Isso eu estou dizendo pelo que eu ouvi na fala do governador, que foi ontem no Pingo dos Reis, e eu ouço pela manhã no dia seguinte. Né? Eduardo, existe um prazo para a reabertura das fronteiras ou isso vai depender do desenvolvimento da epidemia aqui no nosso país? Já existe um planejamento para isso, já que, como o senhor falou, são cerca de 16 mil quilômetros de fronteiras? Então, Adriana, esse tipo de ameaça, né, a ameaça do Covid, nós classificamos dentro do Programa Vigia. O Programa Vigia ele foi concebido para ambientes complexos, né, que são ambientes que nós denominamos voláteis, incertos, complexos e ambíguos, é o que nós chamamos de VICA, é um termo cunhado pelo National War College. Essa ameaça ela pode ser caracterizada como ameaça VICA.
Qual que é a característica de uma ameaça complexa, né? Justamente imprevisibilidade e instabilidade. Então, o que eu te posso falar assim, de mais atual é que está sendo feito um acompanhamento dia a dia da situação da evolução do Covid ou não, né? Em alguns locais a gente tem acompanhado, como foi novamente aqui o caso do prefeito de uma cidade de São Paulo ontem, que não tem nenhum caso na cidade, né? Ele falou no próprio Pingos dos Is. Então, em algumas situações, a situação está tendo uma evolução e em outras está tendo outra. Então, o ambiente complexo, ele requer isso. Ele é imprevisível e instável, e as decisões elas vão sendo tomadas, né, com bom senso a partir do momento em que se chegar à conclusão em que se pode se fazer novamente essa abertura das fronteiras. Lembrando que as fronteiras elas foram restritas para trânsito de pessoas. A questão das cargas e produtos, elas continuam transitando normalmente. Ok, a gente conversou com o coordenador-geral de fronteiras do Ministério da Justiça e Segurança Pública, Eduardo Bettini. Parabéns pelo sucesso do programa Vigia de Vigilância, pelo aniversário de um ano e pelas informações todas também compartilhadas conosco aqui da Jovem Pan. Boa quinta-feira e até uma próxima. Boa quinta-feira, Adriana. Um abraço, Vitor. Um abraço a todos os ouvintes e internautas da Jovem Pan.